Pai do Senhor, meus irmãos, Pai do Senhor a todos, sejam todos bem-vindos ao meu canal, Fernando Conceição. E nesse vídeo de hoje, nós vamos falar um pouquinho da passagem de Jeremias, capítulo número 18. Um texto bastante conhecido, um texto bastante ministrado pelos pregadores, né? Mas nesse vídeo aqui, eu quero mostrar a mensagem dessa passagem de Jeremias capítulo número 18, o porquê que Deus fala para Jeremias descer a casa do oleiro, embora nós estamos acostumados a ouvir pregações somente da formação do vaso, né? Mas Deus tinha uma mensagem para o profeta, para que o profeta entregasse o povo, né? Mas vamos ao texto. Em Jeremias capítulo número 18, você que tem sua Bíblia, se você quiser acompanhar, fique à vontade. Jeremias capítulo número 18, do seu versículo 1 e o verso número 2 e 3, que diz assim, a palavra de Deus. A palavra que veio a Jeremias da parte do Senhor dizendo, levante-te, desce à casa do oleiro e lá te farei ouvir as minhas palavras. Versículo número 3. Então eu desci à casa do oleiro e eis que ele realizou um trabalho nas rodas. Esse é o texto que nós vamos aprender um pouquinho mais aqui. Queridos, para nós entender esse texto aqui, nós temos que voltar um pouquinho atrás, lá em Êxodo, capítulo número 3, quando Deus se apresenta a Moisés, no meio da sarça, né? Moisés observa e uma voz saiu do meio da sarça dizendo, Moisés, Moisés, né? Tira a sandália dos teus pés, porque o lugar que tu pisas, santo és. Naquele momento ali, Deus estava se apresentando para Moisés e entregando a Moisés um ministério. A Bíblia diz que do Êxodo, capítulo número 3 até o capítulo número 4, Moisés está dialogando com Deus, porque está dizendo, Senhor, eu sou um homem de palavras pesadas. Um exemplo para nós entender aqui, não sei falar, não sei pregar, não sei reger, não sei fazer. Só que a Bíblia diz que Deus fala para Moisés, dizendo, Moisés, eis que eu enviarei Arão para te ajudar. Ou seja, quando Deus nos ortogou, nos colocou, chamou a gente para fazer a obra do Senhor, mesmo que eu queira falar que eu não sei fazer, que eu não sei pregar, que eu não sei reger, que eu não sei, Deus vai colocar pessoas para nos ensinar a fazer aquilo que Ele nos apresentou para fazer. Então observe, Moisés então atende o chamado do Senhor. Moisés agora vai, e todos nós conhecemos a história, porque eu não vou entrar no profundo aqui, porque senão o vídeo fica muito longo. Mas observamos que quando Moisés traz o povo, e que nessa caminhada o povo está andando pelo deserto, a Bíblia diz que o povo sente sede. O povo chega até Moisés e diz, Moisés, dai-nos água de beber. Moisés então ora ao Senhor e todos nós conhecemos a história. Deus envia providência de água. O povo estava com fome. O povo chegava até Moisés dizendo, Moisés, estamos com fome, dai-nos do que comer. Moisés orava ao Senhor e Deus respondia à oração de Moisés e entregava maná. A Bíblia diz que quando no deserto estava de noite, Deus fez uma coluna de fogo para aquecer o povo no deserto. Quando estava o sol quente, Deus colocou uma nuvem para trazer sombra para o povo. Então observe o cuidado de Deus na vida das pessoas, né? Deus dá alimento, Deus dá água, Deus dá vestimenta. O cuidado de Deus. Deus está cuidando da tua casa, Deus está cuidando na sua vida, Deus está cuidando do teu esposo, Deus está cuidando da tua esposa, Deus está cuidando dos teus filhos, Deus está cuidando dos seus projetos,
Está tudo na mão do Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Pois bem, então já que nós entendemos que o cuidado de Deus estar aqui na vida das pessoas, só que algo me chama a atenção. Em Isaías capítulo de número 1, o profeta Isaías vai iniciar o texto dizendo: ó filha de Sião, eis que eu vos alimentei, eis que eu te tratei como filhos amados, né? Mas só que no versículo número 2 está escrito dessa maneira no texto de Isaías, capítulo 1, versículo 2: o boi conhece o seu dono, o jumento conhece a sua manjedoura, mas o meu povo não me conhece, o meu povo me esqueceu. Então observe, né, que o povo, conforme vai passando o tempo, conforme vai passando os anos, né, o povo que está escrito ali na Bíblia tinha esquecido do Senhor, das grandezas que Deus fez. E Deus, ele ama tanto nós. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único Filho unigênito, para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Então observe que o povo, ele agora está andando segundo o desejo do seu coração, né? O povo estava fazendo aquilo que apraza o seu coração. Então observe que em Isaías capítulo número 1, o profeta Isaías já inicia o texto como se o povo tivesse abandonado o Senhor, né? Só que interessante que em Jeremias capítulo de número 1, Deus se apresenta para Jeremias. Jeremias é filho de Uquias. Uquias era um dos sacerdotes da cidade de Anatote. Então Deus olha para aquela cidade chamada Anatote e vê que ali vai ter um profeta. E a Bíblia diz, irmãos, que Deus, capítulo número 1, Deus se apresenta para Jeremias e Deus fala para Jeremias: Jeremias, antes que te formasse no ventre da tua mãe, eu te conheço. E antes que saísse da madre, eu te dei as nações como profeta. Às vezes na nossa vida é assim. Nós queremos fugir do chamado que Deus tem na nossa vida. Às vezes nós queremos esconder na presença de Deus para não querer atender aquilo que Ele tem para a nossa vida. O ministério de pregação, o ministério de louvor, o ministério de pastoreado. Às vezes nós queremos se esconder. Mas Deus fala para Jeremias que antes que te formasse, eu te conheço. Quando está dizendo isso, eu te conheço, Deus também sabe, irmãos, do momento da nossa fraqueza, da sua fraqueza, no momento de desânimo, no momento que dá vontade de parar. Mas Deus, ele já sabia, né? Mas quando nós se encontramos sem força, Deus dá força. Quando nós se encontramos querendo parar, Deus envia pão do céu fresquinho para nos dar força para continuar a caminhada. Então, Deus, ele sabe da nossa fraqueza, Deus sabe da sua fragilidade, mas mesmo assim Ele não abriu mão de você, da responsabilidade, do chamado na sua vida. Então, observe, capítulo número 1 de Jeremias. Jeremias vai dialogar com Deus dizendo: Senhor, pois eu não sei falar, pois sou apenas uma criança. Observamos, irmãos, que quando o texto também diz: e eis que eu te darei as nações como profeta, Deus não estava falando para Jeremias que estava entregando só a cidade de Anatote. Não. Deus estava falando: Jeremias, eis que eu te dei as nações como profeta. Então, Deus, ele tem um propósito na sua vida. Talvez você hoje está afastado da presença de Deus por causa de A, por causa de B, por causa de C. Volte para a presença do Senhor. Deus está assim de braços abertos. Eu sei que não é fácil, né? Pois a Bíblia diz que o filho pródigo saiu da casa do pai, mas o pai em momento algum estava com o braço fechado. A Bíblia diz que o pai estava com os braços abertos e com o boi cevado, ou seja, preparado, porque ele saberia que o filho ia voltar. Então, Deus está assim para você, te esperando. Você que afastou da presença de Deus,
os braços de Deus estão abertos. Você que ainda não é crente, não é servo do Senhor, os braços de Deus estão abertos para você, para sua casa, para a tua família, porque Ele te ama. Então observe, Deus faz a promessa para Jeremias que ia dar às nações, né? Ou seja, quando Jeremias fala, Senhor, eu não sei falar, sou apenas uma criança, ele na realidade, irmãos, ele estava querendo praticamente a mesma coisa de Moisés. Senhor, eu não quero. Talvez você já se parou para dizer, Senhor, eu também não quero mais pregar. Senhor, eu não quero mais louvar. Senhor, eu não quero, para mim já deu. Ou seja, tudo que Deus dá para nós, irmãos, Ele garante, Ele nos guarda, Ele nos livra, Ele nos sustenta, Ele nos abençoa. Tudo isso, Deus Ele nos ajuda. Jeremias estava dizendo, Senhor, eu não sei falar, sou apenas uma criança. Então observe, capítulo número 1 de Jeremias, Deus dialoga com Jeremias, e Jeremias, Deus faz uma pergunta para Jeremias, Jeremias, o que tu vê? Ele vai, Senhor, eu vejo uma vara de amendoeiro. Pois bem, Jeremias, eu velo sobre a minha palavra. Ou seja, se Deus deu uma palavra na tua casa, a palavra vai se cumprir. Se Deus deu uma palavra sobre a tua vida, vai se cumprir. Se Deus deu uma palavra sobre tua família, teu ministério, teu trabalho, não se preocupe, porque vai se cumprir. Porque quem deu a palavra, Ele garante, Ele sustenta, Ele honra com a sua palavra, que é Deus. Então, queridos, já que nós entendemos aqui que o povo, Deus sustentou, Deus alimentou, Deus guiou, Deus guardou, e no capítulo número 1 de Isaías, o povo ele praticamente tinha ali, né, esquecido do Senhor. Aí entra a passagem de Jeremias, capítulo número 17. A Bíblia diz, o texto diz que o povo tinha afastado o seu coração de Deus. A Bíblia diz, em Jeremias, capítulo número 17, está escrito, nos finais do texto, maldito é o homem que confia no outro e faz o seu braço forte e aparta o teu coração do Senhor. É por isso que o Salmo nos ensina, eleva os nossos olhos para o monte, de onde vem o meu socorro. Na nossa confiança temos que estar em Deus, nossa confiança tem que estar no Senhor. Então, em Jeremias capítulo número 17, o povo estava andando segundo o desejo do teu coração, irmãos. E nós temos que tomar cuidado com o nosso sentimento do coração, porque muitas vezes o nosso sentimento do coração é enganoso e o coração é terra que só Deus conhece, irmãos. Só Deus que conhece. Então o povo estava afastado um pouquinho do Senhor, o povo estava andando conforme o desejo do coração. Aí no capítulo número 18, que nós fizemos uma menção aqui, Deus fala, Jeremias, desce à casa do oleiro. Queridos, Deus não poderia muito bem falar logo para Jeremias a mensagem que ele queria entregar? Pois bem, mas ele desce à casa do oleiro. Por quê? Porque a casa do oleiro tem dono, a casa do oleiro tem regras. Então Deus estava dando uma mensagem para Jeremias. Jeremias, essa mensagem que eu vou te entregar, Jeremias, você vai avisar esse povo aí. Observe que se nós entrarmos aqui na construção de um vaso, ia prolongar muito o vídeo. Mas observe que Jeremias desce e ele está observando o oleiro fazer um vaso. Querido, nós podemos aqui traduzir em duas formas. Primeiro, o vaso que Jeremias está observando. Vamos trazer aqui uma pessoa nova convertida. O Senhor está moldando, o Senhor está purificando, o Senhor está fazendo, uma pessoa nova convertida, está sendo ali instruído por Deus, instruído pelo seu pastor, está ali crescendo na fé, buscando, orando, jejuando, Deus preparando ele para ser um obreiro, Deus preparando ele para ser um pastor, Deus preparando ele para ser um missionário, Deus preparando ele para ser um evangelista, Deus preparando ele para ser um cantor, um presbítero, um pastor, um apóstolo. Ou seja,
podemos aqui classificar. O primeiro vaso, novo convertido, transformação de vida, né? Tudo novo, né? E interessante que, só que a Bíblia diz que o vaso se trinca, né? Segunda opções que nós podemos colocar aqui, uma pessoa que já é obreiro, uma pessoa que já é pregador, uma pessoa que já é cantor, levita na casa do Senhor, né? Muitas vezes falhamos, erramos. Deus vai refazer este obreiro, Deus vai ter que refazer esse pregador, Deus vai refazer esse cantor, essa cantora, né? Então refazer. E toda vez que nós vai reconstruir, refazer algo, dá mais trabalho do que começar do zero. Então entenda isso aqui. E qual é a mensagem de Jeremias capítulo número 18, irmão? Eu não quero falar aqui sobre o vaso, a formação do vaso, mas eu quero falar aqui o intuito da mensagem do capítulo número 18. O intuito da mensagem de Jeremias capítulo número 18 está no seu versículo de número 15. Porque o meu povo me abandonou, eles queimaram incenso, a vaidade fizeram-nos tropeçar nos seus caminhos, na veredas antigas, para andar em veredas em um caminho não construído. Ou seja, no capítulo número 18, Deus estava dando uma mensagem para Jeremias para que o povo voltasse os seus pensamentos para Deus, né? É tanto que essa mensagem, capítulo número 18 de Jeremias, é uma mensagem de chamar a atenção, né? Porque em Hebreus capítulo 12, versículo 7, Deus corrige e açoita quem Ele ama. A palavra corrigir é chamar a atenção. Então a mensagem de Jeremias capítulo número 18, Deus está chamando a atenção do povo para voltar os seus pensamentos para Deus, voltar as suas ações para Deus, voltar o seu sentimento para Deus, né? Que nem eu falei isso, o povo estava andando segundo o teu coração. Então Deus, no capítulo número 18, estava dando uma mensagem para Jeremias, e esta mensagem é para que o povo voltasse para Deus, né? Para que o povo tivesse a sua vida alinhada no caminho do Senhor. Então esta mensagem que Deus dá para Jeremias: Jeremias, tu recebeu, tu viu como é que se faz um vaso, mas avisa este povo para que eles possam voltar aos pensamentos para Deus, né? Então, voltar ao ministério para o Senhor, voltar a louvar, voltar a pregar, voltar a evangelizar, voltar a pastorear, voltar a dar culto de ensinamento, voltar a dar escola dominical. Talvez está parado, você que afastou dos caminhos do Senhor, Deus está te chamando a atenção, voltar para onde que é o teu lugar, na casa de Deus, na pregação, no louvor, né? Então, o capítulo número 18 de Jeremias é uma mensagem que Deus dá para Jeremias, para que Jeremias anunciasse ao povo, né? Jeremias, avisa este povo aí para eles voltar, porque Deus, irmãos, né? Deus, Ele ama todos, né? Ele ama todos. Deus tem um cuidado tão grande por mim, tão grande por você, pela sua família, pelo seu esposo, pela sua casa, pelo seu trabalho. Deus tem um zelo tão grande por nós, né? E que os nossos pensamentos, as nossas atitudes, os nossos desejos, os nossos caminhos que nós tomamos, tem que estar tudo na direção de Deus e voltado para Ele, porque a glória é dele, para Ele são todas as coisas. Então, se você gostou deste vídeo, meus irmãos, se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho de notificação para que o YouTube, né, possa te notificar toda vez que eu fazer uma postagem, né? Compartilhe esse vídeo, né? Se inscreva e dê essa força para o canal, e que Deus abençoe a todos, fiquem todos na paz do Senhor Jesus.